Antes do intervalo, nós estamos recebendo aqui o Mauro Luiz, ele que é um cantor evangélico, diga-se de passagem, é tudo que nós, enquanto ser humano, precisa de ouvir mesmo a palavra de Deus, né? Estamos recebendo aqui, é um prazer te receber aqui, ô Mauro, e a música mais rodada, a música que você mais trabalha com ela, é a música de número 4, né? A música de número 4, Pedido a Deus, não é isso? Gilberto, bom dia. Para mim é um prazer estar de volta aos estúdios da Fonte TV, no programa Ronda Policial. Agradecendo pela rica oportunidade, cumprimentando toda a mesa composta hoje. Você está muito bem acompanhado, só de autoridades. A música Pedido a Deus é uma das que estão tocando, ela e a número 8, a Cidade Celeste. Pedido a Deus, que está puxando, é o carro-chefe do CD, graças a Deus, e tem dado um resultado muito bom e abençoado. Porque tudo que a gente faz na presença de Deus, Ele te ouve e te abençoa. O bom é que as músicas, esse CD como um todo, igual você falou, a número 4 e a 8, ela... O que a gente tem acompanhado é que você está no Brasil inteiro, não só no estado hoje, de Goiás, né? Hoje, graças a Deus, é o terceiro trabalho, o terceiro lançamento. Estamos em todo o país, chegamos agora de São Paulo, passamos muito frio em São Paulo, viemos para Minas, estava um pouco pior no frio. Já estamos aqui, já estamos descendo para o norte de Goiás na próxima terça-feira. E em setembro, no Pará, Maranhão, Bahia, Recife, tudo mais. É o Brasil todo, graças a Deus. Então vamos trabalhar? Vamos. Vamos com a música de número 4? Pedido a Deus, número 4. Vamos lá. Vamos lá. Pedi a Deus que me desse uma nova vida. Pedi a Deus que me desse um viver. Pedi a Deus uma luz, uma saída. Pedi a Deus que mudasse o meu ser. Pedi a Deus que mudasse o meu destino. Pedi a Deus que me desse santidade. Pedi a Deus que eu encontrasse um caminho que me levasse a um céu de verdade. E este Deus que fala agora é o Deus do livramento. É um Deus que está aqui e tirou o meu sofrimento. É um Deus que tudo pode. É um Deus cheio de amor. É um Deus que me deu vitória e me fez um vencedor. Esposa e filhos com muita sabedoria. Pedi a Deus que me leve ao altar. Quero adorar o meu Deus todos os dias. Pedi a Deus que me mostre um horizonte, um universo cheio de raio e luz. Pedi a Deus que nos traga de volta o nosso Rei, nosso Mestre, meu Jesus. E este Deus que fala agora é o Deus do livramento. É um Deus que está aqui e tirou o meu sofrimento. É um Deus que tudo pode. É um Deus cheio de amor. É um Deus que me deu vitória e me fez um vencedor. É um Deus que me deu vitória e me fez um vencedor. É um Deus que me deu vitória e me fez um vencedor. É, tá aí a música, né? Uma música bonita, muito bonita, né, doutor Ari?
Parabéns, e... parabéns a você demais. Eu não conhecia, conhecia, aliás, para ouvir dizer, mas nunca tinha ouvido a e voz eu... e a imagem. Gostei demais, parabéns, você realmente está iluminado pelo Senhor, obrigado, pelo Criador. Sempre buscado a Deus para nós e nossas famílias, as autoridades. Eu tenho louvado a Deus por este Brasil. Tem barreiras, tem dificuldades, mas com a fé que a gente tem, pelo poder que Deus é, doutor Arilo, tem quebrado todas as barreiras e nós estamos indo aí, ficando entre os mais grandes lá na música evangélica no Brasil. Eu não tenho graças dúvida, eu ouvi pela primeira vez e já fiquei fã. Doutor Arilo, e esse artista aí, esse cantor evangélico, ele é um subtenente do Corpo de Bombeiros, né? Subtenente Braga, né? É o subtenente Braga do Corpo de Bombeiros. 30 anos servindo aí a sociedade, servindo a instituição. E hoje levando a palavra de Deus, né? A palavra de Deus.